Bom dia, turminha! Estamos de volta com a nossa feira literária, né? E a tia vai agora contar pra gente mais uma historinha aí pra vocês do Gato Xadrez. Vamos lá então? Uma história muito legal. Era uma vez um gato xadrez que caiu lá do alto apenas uma vez. Tomou um grande tombo. Era uma vez um gato azul, que lindo! Ele tomou um grande susto. O que será que aconteceu? Será que ele encontrou com um cachorro ou com um rato? Era uma vez um gato vermelho. Ele entrou no banheiro e fez uma careta no espelho. Por que será? Ah, já sei. É um gato angorá. Era uma vez um gato amarelo que esqueceu de comer e ficou magrelo. Mas era uma vez um gato verde de tanta preguiça, só queria deitar na rede. E era uma vez um gato laranja que gostava de usar franja, mas ficou doente e só comia canja. Era uma vez um gato marrom, cheio de charme, de manha. Olhou para uma gata e fez miau. Cheio de manha. Era uma vez um gato rosa, uma gata cheia de charme. Comeu uma sardinha deliciosa. Aí ficou toda dengosa. Era uma vez um gato branco, todo exibido, subiu no barranco e lá de cima gritava em francês: sou um gato siamês. Era uma vez um gato colorido que gostava de brincar com os amigos, e ele era muito divertido. Era uma vez um gato xadrez. Quem gostou dessa história pode contar outra vez, tá bom? Espero vocês.